Aí pessoal, bom dia do pesqueiro do André. Que Deus abençoe nosso fim de semana. A pescaria do leão aí, ó. Ontem, dia 12 do 8 de 2022. Na sexta-feira. Tá ruim ou tá bom? Pescaria do leão aí, olha. Uns bagrinhos aí pra não apertar muito, né? Esses dias não tinha acertado não Mas graças a Deus ele soltou uns bagrinhos Ontem eu acertei, olha aí Pesqueiro do André, gente E tem um par de bagre Para soltar hoje para amanhã lá, hein Vamos buscar esses bagre Valeu, gente Fica na paz de Deus Que vocês têm um bom fim de semana Vocês e a família Valeu, gente Mais uma vez, bom dia Pai da matéria, bam, bam, bam. o leão Madeira para dar doido, arueira